preciso de você, todo meu ser entreguei ao Senhor. Eu preciso de uma resposta rapidamente. Eu preciso de um conforto pro meu coração. Eu preciso de uma resposta rapidamente. Eu preciso que o Senhor me tire dessa situação. Só o Senhor pode me ajudar. Só o Senhor pode me curar. Senhor, eu estou aqui. Meu Deus, eu preciso de você, todo meu ser entreguei ao Senhor. Oh, eu preciso de uma resposta rapidamente. Eu preciso de um conforto pro meu coração. Eu preciso de uma resposta rapidamente. Eu preciso que o Senhor me tire dessa situação. Só o Senhor pode me ajudar. Só o Senhor pode me curar. Senhor, eu estou aqui. Senhor, eu estou aqui.